Atenção! Este programa é uma produção independente de responsabilidade de seus idealizadores. O tum, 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 é uma sorte perder no clima do piseiro. Tum, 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 é uma sorte perder no clima do piseiro. Tum, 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 é uma sorte perder no clima do piseiro. Bom dia, minha Paraíba! Hoje, dia 13 de fevereiro de 2022. Começa a partir de agora o sorteio que vai mudar a sua vida todas as manhãs de domingo. Eu estou falando do Mais Sorte PB. Esse sim é exclusivo do sertão. Bom dia, meu sertão da Paraíba. Bom dia, Tony. Bom dia, meninas. Vocês estão... Dá uma voltinha, dá uma voltinha. Estão lindas. Olha aí que maravilha. Bom dia, você que está nos acompanhando. Uma enorme cadeia de rádios, redes sociais nesse momento. Bom dia, nossa equipe. Bom dia, sertão. E vamos começar com chave de ouro, já trazendo para você a premiação de hoje. Solta o VT, produção. Domingo agora, dia 13 de fevereiro, tem sorteio do Mais Sorte PB. Esperando por você, às 10 horas da manhã. Confere só o que você pode ganhar. No primeiro prêmio, uma caixa de som 400 watts. No segundo, um smartphone. No terceiro, uma linda cafeteira. E no quarto prêmio, uma incrível Moto B 110. Eu falei uma Moto B 110 no quarto prêmio. Além de 25 rodadas de 100 reais e uma super rodada de 500 reais. O que você está esperando? Garanta agora mesmo o seu bilhete do Mais Sorte PB. Com 5 reais e dupla chance em todos os prêmios. Mais Sorte TV, esse é do Sertão. Muito bem, agora vamos apresentar os nossos TI. Mostra aqui, produção, o Rafael, dá um tchauzinho, Rafael, o Alex, eles que vão digitar todas as nossas bolinhas, mostrando toda a nossa transparência e credibilidade que vai sair aqui do Globo, Tony. E lembrando, Gorete, que o Mais Sorte PB é um concurso de prognósticos da modalidade tradicional de domínio da loteria do estado da Paraíba, Lotep. E está respaldada na Constituição Federal, nos artigos 25 e 195 da portaria da Lotep, número 012 de 2015, de 13/4/2013. Muito bem, agora vamos convidar ele, Rodrigo Leite. Senhor Rodrigo Leite, vem pra cá. Ele que está quase todos os domingos, né, senhor Rodrigo Leite, nosso advogado, aqui no Mais Sorte PB. Vem pra cá. Mais Sorte PB, esse é do Sertão. Bom dia, senhor Rodrigo Leite. Seja bem-vindo, está tudo autorizado. Ele que vai fiscalizar tudo, hein? Podemos começar? Muito bem, é Mas com você, antes Tony. De iniciarmos aqui o nosso primeiro sorteio de hoje, para você que está nos acompanhando aí através da enorme cadeia de rádios, também pelas nossas redes sociais, você que adquire toda semana, né, o bilhete do Mais Sorte PB, saiba que você está ajudando a dar continuidade a um maravilhoso trabalho no Lar da Providência, na cidade de João Pessoa. Então, a produção vai soltar o VT para você conhecer um pouquinho do Lar da Providência lá em João Pessoa. Solta aí, produção, por favor. O amor, carinho, cuidado e atenção fazem toda a diferença no trabalho realizado no Lar da Providência Carneiro da Cunha. Hoje, o lar abriga em torno de 90 idosos, que encontraram na instituição uma forma diferente de viver. Mas nada disso seria possível sem que existisse por trás de um trabalho tão especial uma equipe de profissionais e voluntários muito dedicados e atentos no que fazem. Nós atendemos o número de 90 idosos. Eu conto com a equipe de trabalho de profissionais, né, da equipe técnica, né, que são serviço social, psicologia, né, a fisioterapeuta, temos nutricionista, técnicos de enfermagem. A gente tem muita dificuldade, né, de conseguir realmente totalizar esses recursos para abranger todas as despesas que aqui nós temos. Iniciando essa parceria, né, da Lotep com a Mais Sorte PB, para nós é um benefício bem, muito grande, que vai nos auxiliar bastante. A gente agradece muito, né? Cada um daqueles que realmente se juntam a nós para nos ajudar nessa grande missão do cuidado com o idoso. E para manter a instituição funcionando ainda mais firme, a Loteria do Estado da Paraíba, junto com o Mais Sorte PB,
firmaram uma grande parceria com o Lar da Providência Carneiro da Cunha. E você também pode ajudar, porque a cada bilhete que você adquire do Mais Sorte PB, você também estará dando a sua contribuição para esse maravilhoso trabalho que é realizado com os idosos do Lar da Providência Carneiro da Cunha. Mais Sorte PB. Esse é do Sertão. Tá aí você conhecendo um pouquinho do Lar da Providência em João Pessoa. Você adquirindo seu bilhete já está ajudando com certeza. E vamos conferir as bolinhas que já estão aqui no nosso expositor, prontas para entrar no Globo. O Rodrigo já está comigo e o Rodrigo Leite vai conferir junto comigo. E você também que está em casa acompanhando através das nossas redes sociais. Você nas cadeias de rádio, eu vou chamar aqui de 1 a 10, de 11 a 20, de 21 a 30, de 31 a 40, de 41 a 50 e de 51 a 60. Tudo ok, Rodrigo Leite? Tudo ok. Autorizado? Por estar devidamente dentro das normas, está autorizado o sorteio. Vamos começar sim, então, agora o primeiro sorteio de hoje. Eu vou chamar as meninas agora para colocar as bolinhas do expositor para o Globo. Amanda e Adelma agora vão colocar as bolinhas do expositor para o Globo. Você que está em casa aí, um forte abraço. Manda um abraço para meu amigo César do Açaí, está lá no Riachão Campestre Clube de Souza, nos acompanhando. Nossa vendedora Gil também, lá em Souza. Um forte abraço. Tem mais gente, Gorete? Exatamente. Um alô para as regionais, Tony. Regional Souza, Linhares Júnior, Regional Pombal, Manassés, Regional Samamede, Neguinho do Peixe, Regional Patos, Ivânio, Regional Igaraci, alô Zé Gregório, Regional Itaporanga, Berg, Regional Conceição, alô Chicão, J. Pires, Cajazeiras, JR, Rádio Cidade, também com a gente, Bié e Palmeirim. Daqui a pouquinho tem mais alô, Tony. Daqui a pouquinho tem mais alô pra vocês. Bolinhas já saíram do expositor, já estão no Globo. Vou pedir a produção agora pra soltar aí meu VT com o primeiro sorteio de hoje. Por favor, produção. No nosso primeiro sorteio de hoje, você pode ganhar uma caixa de som 400 watts. Tá aí o nosso primeiro prêmio de hoje, uma caixa de som 400 watts. Por favor, Adelma, ligue o Globo. Liga o Globo, a bolinha, as bolinhas agora vão subir. E você conferindo aí, não se preocupe. Nosso sorteio é eletrônico, a gente vai chamando as bolinhas. Você não tem perigo de passar batido, né? Então, fique tranquilo, porque saindo a primeira bola do Globo, número 40. Número 40. Saiu a primeira bolinha, número 40. Você anota aí, 40, tá bom? Você que está nos ouvindo no rádio, número 40 saiu. Vem a bolinha agora de número 13. Bolinha de número 13. Vem mais uma bolinha para você, número 6. Número 6. Anota aí, meu amigo, minha amiga. Sobe bola, sobe bola. Vem agora o número 18. 18. Saiu a bolinha de número 18 e você vai anotando aí no seu bilhete. Mais uma bolinha, 31. Bolinha de número 31. Saiu, sobe bola, vem no Globo. É o Mais Sorte PB, esse é do Sertão. Vem mais uma bolinha, 26. Bolinha de número 26. Saiu a bolinha 26. Você anota aí no seu bilhete, meu amigo, minha amiga. Vem mais uma bolinha, 51. Bolinha de número 51. Saindo a bolinha de número 51 e você anotando. Agora a bolinha de número 41. 41 também saiu. Você anota no seu bilhete. Agora a bolinha de número 4. Bolinha de número 4. Bolinha 4 também já saiu. É o primeiro prêmio de hoje. Vem agora a bolinha de número 15. Bolinha 15. Anota aí, meu amigo, minha amiga. Bolinha 15. Vem mais uma bolinha. 57. Bolinha de número 57 para você anotar aí no seu bilhete. Sobe bola. Vem mais uma bolinha. Número 7. Bolinha de número 7. É o Mais Sorte PB. Bolinha de número 7 saindo. Agora vem mais uma bolinha. 37. Bolinha de número 37. Anota aí no seu bilhete, 37. Agora vem a bolinha de número 49. Bolinha de número 49 também já saiu. Mais uma bolinha para você, número 20. Bolinha de número 20. Bolinha de número 20. Você vai anotando aí no seu bilhete. Agora a bola 39. 39 também já saiu. Você anota aí no seu bilhete, porque vem mais uma bolinha agora, número 47. Bolinha de número 47. Anota aí, meu amigo, anota aí, minha amiga. Agora a bolinha de número 1. Bolinha de número 1. Também já saiu a bolinha de número 1. Você vai anotando. Agora vem a bolinha de número 33. Bolinha de número 33, Gorete. Total de bolas sorteadas, 19.
Vem agora a bolinha de número 14. Bolinha 14. Anota aí a bolinha 14, meu amigo, minha amiga. Vem lá mais uma bolinha, número 30. Bolinha de número 30 também. Já saiu, você anota aí no bolinha de número 30. Vem a bolinha de número 11. Bolinha 11, bolinha número 11, já saiu, você anota no seu bilhete. Agora bolinha 60, 60, você anota 6-0, anota aí no seu bilhete, tá bom? Agora vem mais uma bolinha, agora 53, bolinha de número 53, você vai anotando a 53. Vem agora a bolinha de número 38, bolinha de número 38, mais uma bolinha para você, número 12, bolinha de número 12, isso mesmo, anota aí a bolinha 12, tá bom? Vamos lá, mais uma bolinha para você, número 10, 10, número 10, também já saiu, você anota no bilhete, número 10, mais uma bolinha saindo do globo, 28, 28, bolinha de número 28, mais uma bolinha, 44, bolinha de número 44, vem mais uma bolinha saindo do globo, 56, bolinha de número 56, Gorete. Total de bolas sorteadas, 30. Vem mais uma bolinha agora, 25, bolinha de número 25, anota aí no seu bilhete, porque vem mais uma bolinha, 52, bolinha de número 52. Vem mais uma bolinha saindo do globo, 22, bolinha de número 22, anota aí, saiu a 22. Vem mais uma bolinha, 23, Gorete. Uma bolinha de cartela armada. Tem cartela armada? Beleza, então anota aí, 23 saindo pra você. Vem mais uma bolinha, 35, bolinha de número 35. Saiu a 35, anotou, vem mais uma. Quatro cartelas armadas. Tem quatro cartelas armadas, agora o número 17. Dezessete, anota aí, haja coração, 17 já saiu, vamos lá, mais uma bolinha agora, 42, bolinha de número 42, você vai anotando no seu bilhete, é o primeiro prêmio de hoje, mais uma bolinha, 21, bolinha de número 21. Saiu o ganhador! Saiu o ganhador, meu sertão! Olha aí, Gorete. Saiu o ganhador. Olha aí, lá da cidade de Santa Luzia. Já tá na tela aí, ó, o canhoto aí, ó. Regional São Mamede, Santa Luzia. Foi a Francilúcia. Francilúcia. Parabéns, Francilúcia, Santa Luzia. Tá aí, 057335. Show de bola, viu? Alô, nossa TI dando Santa show. Luzia, que nossa maravilha. TI dando show aí, já saiu na tela pra você conferir. Que maravilha, Gorete. Agora eu sei com você, Gorete, né? Você, é nesse clima de Aniele. Festa, Tony. Nesse clima de festa, nesse clima de alegria. Vamos agora chamar a primeira premiação do domingo passado. Vamos conhecer aí o ganhador, a cidade. Na tela. Alô, meu sertão, estamos aqui na cidade de São João do Salvoji para mais uma entrega ao primeiro prêmio. E a feliz ganhadora foi a Ledi Medeiros, que ganhou sozinha R$1.000 e tá aqui feliz da vida, né, Ledi? Com certeza. Vem na hora certa? Veio também. Então, pessoal de casa, pode comprar que tá certo. Já, é, olha, já comprei de novo. Dá certo pra qualquer um. Esse é do sertão, hein? Com certeza. Passa aqui o cheque de R$1.000 pra senhora Ledi. Já tá aqui com o gengibre no bolso, feliz da vida. E olha só, o vendedor autorizado, o pé quente, é ele. O neguinho do peixe, né, neguinho? Com certeza, que comprou comigo tem 99% de chance para ganhar, viu? Sempre estou comentando lá todas as redes sociais aí, o meu nome era para ser 10. É 10? Seu nome era para ser o quê? Sorte, sorte, sorte. Meu nome era para ser sorte misturado com 10. Esse é pé quente, então passa aqui o cheque de R$50 para o neguinho do peixe. Tá aí feliz da vida, é o mais sorte, bebê. Esse é do sertão! Muito bem, de volta. Show de bola, de volta. Então aí, show de bola. Olha, você que quer comprar o seu bilhete, adquirir o seu bilhete, olha aí, fique ligado agora na premiação da próxima semana. Solta aí o VT, produção da premiação da próxima semana.
Nosso encontro está marcado. Domingo, dia 20 de fevereiro, às 10 da manhã, em mais um sorteio do Mais Sorte PB. Garanta agora mesmo, com R$5, o seu bilhete para concorrer a todas as nossas premiações. Uma bicicleta Caloi no primeiro prêmio. Uma Smart TV 24 polegadas no segundo. Um smartphone no terceiro. E uma Moto Pop 110 e mais R$1.000 em combustível no quarto prêmio. E mais 25 rodadas de R$100 e uma super rodada de R$500. E todos os prêmios dupla chance. Mais Sorte PB, esse é do sertão. Procure o vendedor autorizado aí na sua cidade e adquira o seu bilhete e ajuda lá da Providência em João Pessoa. Agora eu vou chamar as meninas, vou chamar a Amanda e a Delma, né? Porque as bolinhas estão aqui no expositor, elas vão retirá-las agora do expositor e colocá-las no Globo. Chamar também minha amiga Raniela. Vem pra cá, Raniela. Ela que vai chamar o segundo prêmio de hoje, vai estar me ajudando aqui no segundo prêmio. Ela vai chamar o segundo prêmio de hoje, que é um smartphone, né? Coisa boa, hein? Pra galera, né? Então, beleza. Tá aí, vem pra cá. A Delma já está aí com a Amanda, vem pra manda cá também. Manda alôzão, Tony, pra manda. Mais FM Cajazeiras. Alô, Irivan Moraes, Max Correio, Souza, Everton Rodrigues, alô, Boi, Maringá FM, Pombal, Ari, Panorama, Catolé do Rocha, alô, Zezinho, Vale do Sabugi, Santa Luzia, Nestor, Itatiunga, Patos, Ana e Júlio Menezes, Boa Nova, Itaporanga, Pedra Branca, Gravatá FM, São José. Daqui a pouquinho tem mais alô. Muito bem, então, produção, solta o VT com o segundo prêmio de hoje. No nosso segundo sorteio, você pode levar para casa um smartphone. De bola, segundo prêmio, smartphone. A Delma vai ligar agora o Globo, porque minha amiga Ranieri vai chamar para você o segundo prêmio de hoje, um super smartphone. Vai lá, Ranieri. É isso mesmo, simbora no segundo prêmio de hoje. Saiu a primeira bolinha de número 34. Marca aí o 34 no seu bilhete. Chama, chama que vem agora. Mais uma bolinha de número 7. Agora a bolinha de número 7, marca aí no seu bilhete. É o segundo prêmio. Agora você marca a bolinha 33. Saiu o 33 pra você. É o segundo prêmio, Mais Sorte PB. Agora marca 59. 59 pra você. Marca aí no seu bilhete. Vem mais, vem mais. Agora marca o 42. Saiu o 42. Marca 42 no seu bilhete. É o Mais Sorte PB. Agora marca o 48. Saiu o 48 pra você. Chama, chama que vem. Vem mais. Vem o 58, marca o 58 no seu bilhete, é o segundo prêmio, Mais Sorte PB é do sertão. Agora você marca o 18, marcou o 18? É isso aí, marque agora o 18 no seu bilhete, chama, chama que vem. É o 41 que você queria? Então marca aí o 41 no seu bilhete, é o Mais Sorte PB, chama, chama. Agora é o 13, marcou o 13? É isso mesmo, saiu o 13, marca aí no seu bilhete, Gorete. Total de bolas sorteadas, 10. Que maravilha, agora marca o 24, marcou o 24 no seu bilhete? Então chama, chama que vem, vem agora o 49, marcou o 49 no seu bilhete, é o Mais Sorte PB do sertão. Agora você vai marcar a bolinha de número 19, marcou 19? É isso mesmo, é o Mais Sorte PB, segundo prêmio, hein? Vem mais, chama, chama, é o 16, marcou 16 no seu bilhete? Marque agora, chama que vem mais. Vem, vem agora o 60. Marcou o 60 no seu bilhete, é o Mais Sorte PB, segundo prêmio. Vem mais, vem mais. Agora você vai marcar a bolinha de número 6. Saiu o número 6 pra você. É o Mais Sorte PB, saiu o número 6. Chama, chama agora, vem o 35. Marcou o 35 no seu bilhete? É bom demais, é o segundo prêmio. Agora você vai marcar também o 57. Marcou o 57 no seu bilhete. Mais Sorte PB, segundo prêmio. Agora você marca o 51. Marcou o 51 no seu bilhete? Chama, chama que vem, vem mais. Agora você vai marcar a bolinha de número 1. Saiu o número 1 que você queria. Chama, chama, agora você vai marcar, Gorete. Total de bolas sorteadas, 20. Marco 2 no seu bilhete. Agora saiu bolinha de número 2. Marcou o número 2, agora você vai marcar o número 3 no seu bilhete. Marcou o número 3 no seu bilhete? É o Mais Sorte PB, é o segundo prêmio. Agora você vai marcar o 46.
marcou o 46, chama que vem. Agora você vai marcar o número 27. Tá aí o 27 que você queria, marcou no seu bilhete? Vai, chama. Agora você vai marcar o número 40. Marca aí o número 40 no seu bilhete. É o mais sorte perder, esse é do sertão. Agora marca o número 23. Marcou o 23 no seu bilhete? Chama mais, chama que vem. Agora você vai marcar também o 20. Marcou o 20? Vem mais. Agora você vai marcar também o número 21. Marcou o 21? Saiu a bolinha 21 pra você. Vem mais. Agora você vai marcar o número 14. Marcou o 14 no seu bilhete? É isso aí. É o mais sorte PB é do sertão. Marca agora o 54. Marcou o 54? Chama que vem, Gorete. Total de bolas sorteadas, 30. Que maravilha. Chama. Agora vai marcar o número 5. Saiu o número 5. Marca aí o número 5 no seu bilhete. É o mais sorte PB. Agora você vai marcar o número 12. Saiu o número 12, marca aí no seu bilhete. É o segundo prêmio pra você, agora você vai marcar o 32. Tá aí o 32 que você queria, marca no seu bilhete. É o mais sorte, PB, saiu mais. Agora é o 44, marcou o 44, Gorete. Uma cartela armada. Aí meu coração, chama que vem. Tá aí o 52 que você queria, marca o 52 no seu bilhete. Tá aí o 52, vem mais. Agora o 43, saiu o 43. Duas cartelas armadas. Que maravilha, chama que vem. Agora você vai marcar o número 10. Saiu o número 10, marca aí no seu bilhete. É o mais sorte PB, segundo prêmio pra você. Chama que vem. Agora vai marcar o número 9. Saiu o número 9, tá aí o número 9 que você queria, marca no seu bilhete. Vem mais. Agora você vai marcar o número 50. Marca aí o número 50 no seu bilhete, Gorete. 7 cartelas armadas. Eita, que é bom demais. Haja coração. Ai, meu coração. Agora você vai marcar o número 30. Marcou o número 30? Saiu o ganhador. Coisa boa. Olha aí, que maravilha. Regional Souza. Alô, minha Souza. Foi o Lucas. Olha aí, parabéns, Lucas. Aí da cidade de Aparecida. Alô, Aparecida. Vai ter premiação aí. Parabéns, que maravilha. Forte abraço. Show de bola. Vendedor foi o Henrique. Já na tela aí, ó. O vendedor Henrique, parabéns. Vendedor Pé Quente, Henrique, abraço a cidade de Aparecida. Os meninos vão estar lá fazendo a entrega, né, aí para o pessoal lá de Aparecida. Enquanto a galera está nos acompanhando aí nas redes sociais, também em toda a cadeia de rádio, vamos chamar agora novamente a premiação da próxima semana para você procurar o seu vendedor aí autorizado na sua cidade e adquirir o bilhete do Mais Sorte Bebê. Solta aí, produção. Nosso encontro está marcado. Domingo, dia 20 de fevereiro, às 10 da manhã, em mais um sorteio do Mais Sorte PB. Garanta agora mesmo, com R$5, o seu bilhete para concorrer a todas as nossas premiações. Uma bicicleta Caloi no primeiro prêmio. Uma Smart TV 24 polegadas no segundo. Um smartphone no terceiro. E uma Moto Pop 110 e mais R$1.000 em combustível no quarto prêmio. E mais 25 rodadas de R$100 e uma super rodada de R$500. E todos os prêmios dupla chance. Mais Sorte PB, esse é do sertão. Muito bem, Tony, olha só, e lembrando que o Mais Sorte PB é um concurso de prognósticos na modalidade lotérica tradicional de domínio da Loteria do Estado da Paraíba, ou seja, autorizado pela Lotep. E nesse clima de festa, de alegria, vamos agora conhecer o segundo ganhador do domingo passado. Vamos lá, na tela! Alô, meu sertão, e pela quarta vez estamos na cidade de Conceição para mais uma entrega, o segundo prêmio. E quem foi o sortudo? O Vidal da Silva ganhou sozinho R$1.000. Tá feliz, Vidal? Estava acompanhando o sorteio domingo? Mas quem avisou? Foi o Chicão, né? Chicão é pé quente. É bom demais. Parabéns, viu? Muito bem, então chega pra cá, R$1.000 aí. Já no bolso, já na conta. E o vendedor pé quente, a vendedora foi a Iracema. E quem está representando a Iracema é o Chicão, que ele é pé quente, né, minha gente? Bom,
Com certeza. É a quarta vez que entrega o prêmio na cidade de Conceição. E pode ter certeza que essa moça vem de novo pela quinta vez. Vem, né? Se Deus quiser. Se Deus quiser, é pé quente. Esse é do sertão. Tá entendendo? É o mais sorte TB. Chicão tem o pé quente. Não, é o corpo todo pé quente. Esse arrasa, viu? Então chega pra cá, tá pago aqui os R$50. Esse é o mais sorte PB. Esse é do sertão. Tá aí, parabéns, a galera recebendo o prêmio. Agora eu vou chamar as meninas, bolas ao Globo, do Expositor ao Globo. Manda um abraço aqui, Gonete, para nosso amigo Bio das Cocadas, lá em Aparecida, né? Galera, adoro uma cocada. Vai fazer a festa lá em Aparecida, teve ganhador de lá, né? Então vai ter festa, sim. Alô pra quem, Gonete? Um alôzão aí pra J. Pires, Cajazeiras. Alô, JR, Rádio Cidade, da nossa amiga Ranieri Gomes, né? Ela que é a locutora da Rádio Cidade. Bié e Palmeirim, Jerônimo, Pé de Fogo, Lavras da Mangabeira. Geraldo, Pé de Vulcão, Lavras da Mangabeira. Rogério, Cedro, Edegildo, Cachoeira dos Índios. Elisângela, Pilões, PH. Wilson e Renata, Cosméticos. Jucileide, vendedora da barraca. Que delícia! É com você, Tony. Abraçar também o pessoal da sede aqui em Cajazeiras, as meninas também, que trabalham todos os dias aí recebendo os nossos clientes. Daniele, todas as meninas. Exato. Bolinha, já estão no Globo. Eu vou pedir a produção para soltar o VT com o terceiro prêmio de hoje, o terceiro sorteio de hoje. Por favor, produção. Vamos agora para o nosso terceiro sorteio, uma cafeteira expresso. Show de bola, uma cafeteira expresso pra você. Alô, Braiane, ela tá me cobrando aqui. Alô, forte abraço, tá. Liga o Globo, nossa amiga Adelma, pro terceiro prêmio de hoje, uma super cafeteira expresso pra você aí, olha, show de bola, no Mais Sorte PB, esse é do Sertão, vem a primeira bolinha de hoje, bolinha de número 27, bolinha 27, saiu, você vai marcando aí no seu bilhete 27, vai, mais uma bolinha, 34, bolinha de número 34, anota aí no seu bilhete, saiu mais uma bolinha pra você, 58, bolinha de número 58, anota aí no bilhete, 21, agora bolinha de número 21, vai anotando, 21, saiu mais uma bolinha, 35, bolinha de número 35, anota aí no seu bilhete, mais uma bolinha, número 8, bolinha de número 8, saindo pra você, bolinha de número 8, sobe bola, e mais uma bolinha, agora bolinha de número 31, bolinha de número 31, anota aí no seu bilhete, vem agora bolinha 29, bolinha de número 29, é o terceiro prêmio de hoje do Mais Sorte PB, mais uma bolinha, 41, bolinha de número 41, anota aí meu sertão, no seu bilhete, vem a bolinha de número 36, bolinha de número 36, vem mais uma bolinha do Globo, 25, bolinha de número 25, anota aí na sua cartela, vem mais uma bolinha, número 14, 14, saindo a bolinha de número 14 para você, bolinha de número 14, mais uma bolinha saindo do Globo, 47, bolinha de número 47, vem mais uma bolinha, 37, bolinha de número 37, saiu, anota no seu bilhete, porque vem mais uma bolinha, 26, bolinha de número 26, anota aí. Número 42 agora, 42, bolinha de número 42, vem mais uma bolinha, 60, bolinha de número 60, anota no seu bilhete agora, 60, vem mais uma bolinha de número 12, 12, saiu número 12, você anota aí no seu bilhete, bolinha de número 12, vem mais uma bolinha, 39, bolinha de número 39, vem mais uma bolinha, subiu a bolinha, 57, Gorete. Total de bolas sorteadas, 20. Então anota mais uma bolinha agora, número 24, bolinha de número 24, anota aí o seu bilhete, porque vem mais uma bolinha, número 40, número 40, saiu a bolinha de número 40, e vem mais uma bolinha, subiu no Globo, número 1. Número 1, anota aí, bolinha de número 1, mais uma bolinha pra você, 52, bolinha de número 52, saindo mais uma bolinha, 38, bolinha de número 38, saiu a bolinha 38, mais uma bolinha,
48. Bolinha de número 48. Anota aí o seu bilhete, porque vem mais uma bolinha, número 49. Bolinha 49. Tem mais, vamos lá, mais uma bolinha, 49 agora, número 30, bolinha de número 30, mais uma bolinha para você, bolinha de número 30, mais uma bolinha saindo do globo agora, bolinha de número 7, bolinha de número 7, saiu a bolinha 7, você anota aí no seu bilhete, vem mais uma bolinha de número 10. 10, bolinha de número 10, saiu agora, Gorete. Total de bolas sorteadas, 30. Vem mais uma bolinha agora, número 50, bolinha de número 50, saiu pra você, anota no seu bilhete, número 50, mais uma bolinha saindo, bolinha de número 11, bolinha de número 11, saiu a bolinha de número 11, anota aí no seu bilhete, vem mais uma bolinha, 53, bolinha de número 53, você anota aí no seu bilhete, porque vem mais uma bolinha, 16, bolinha de número 16, saiu a bolinha de número 16, Gorete. Duas cartelas armadas. Nosso TI informa, Gorete, Gorete passa pra você, vem mais uma bolinha, 59, bolinha de número 59, saiu agora 59, anota aí no seu bilhete, porque vem mais uma bolinha, bolinha de número 6, bolinha de número 6. 8 cartelas armadas. Eita, meu sertão, e haja coração. Ai, meu coração. Agora bolinha de número 9, bolinha de número 9. Saiu a bolinha de número 9, você vai anotando, é o terceiro prêmio, a Super Cafeteira Expresso. Vem agora a bolinha 17, bolinha 17, saiu no globo, anota aí no seu bilhete 17. Vem mais uma bolinha pra você, bolinha de número 3, bolinha de número 3. Saiu o ganhador! Saiu! Alô, Regional Iraúna, dois ganhadores! Olha aí, de Poço Dantas, alô Poço Dantas, a Lúcia Teodósio, parabéns, Lúcia! Dois ganhadores, olha aí! E também, Regional Pombal, alô Pombal, foi a Keliane Dantas, parabéns, alô Pombal! Que maravilha! Olha aí, gente! É o Sertão da Paraíba em festa, Tony! Olha, quer acompanhar as nossas redes sociais? Facebook, Instagram, YouTube, acesse agora que automaticamente você vai acompanhar o Mais Sorte PB, entrega de prêmios, todas as promoções, www.maissortepb.com.br. E nesse clima de festa, Tony, vamos agora conhecer a entrega do terceiro ganhador do domingo passado. Na tela! Alô, meu sertão, estamos aqui na cidade de Palmirim, divisa com a Paraíba, para mais uma entrega do Mais Sorte PB. É o terceiro prêmio de R$1.000 e quem ganhou sozinha foi a Maria Moreira. Bom demais, é a segunda vez que a dona Maria ganha essa premiação. É pela segunda vez. Segunda vez, e tá feliz já, vida? Tô feliz. Já sabe o que vai fazer com a grana? Já, vamos gastar em casa mesmo. Tá certo, din-din no bolso. Passa aqui o cheque de R$1.000 para a dona Maria, que já está com o din-din no bolso aqui do Mais Sorte PB. E o vendedor pé quente foi o Vinícius, que também já tá aqui com o dinheiro no bolso e feliz da vida. E o nosso vendedor regional autorizado é o senhor Bier, né? Tudo bem. Aqui, graças a Deus, dona Maria ganhou pela segunda vez. Acreditou no Mais Sorte e sempre tá dando conselho aos amigos aqui de perto. Compre e acredite na vida. E acredite e dá certo. É isso aí. É o Mais Sorte PB. Esse é do Sertão. Olha aí, que maravilha, que festa, né, Raniele? Raniele fica toda alegre. O pessoal gosta demais, né? Raniele, quando chega na cidade da nossa caravana, é festa. É sinal de festa. Olha, pra você que tá aí desempregado, quer ganhar uma renda extra, qual é a solução, Tony? Olha, você pode entrar em contato conosco através do nosso Instagram, @maissortebb, tem também o nosso número do WhatsApp aí, pra você ganhar aquela renda extra. O vendedor ganha 20%, né, em cima aí do bilhete que tá vendido. Então, você que quer ser... Pra você que tem aí o seu supermercado, o seu mercadinho, né? Representante, seja um representante Mais Sorte. Sorte, bebê. Procura nossa equipe e ganha um dinheirinho a mais, né? Show. Olha, aproveitar e mandar alô aí pra Mais FM Cajazeiras. Alô, nosso empresário Erivan Moraes, Max Correio, Souza, alô, Everton Rodrigues, alô, Boim. Alô, Boim. Boim, que saudade de tu, Boim. Max Correio, Boim, Maringá FM Pombal, alô, Ari, Manorama, Catolé do Rocha, Zezinho,
Vale do Sabugi, Santa Luzia, Alô Nestor, Itatiunga, Patos, Ana e Júlio Menezes, Boa Nova, Itaporanga, Pedra Branca, Gravatá FM, São José, Portal do Vale FM, Conceição FM, Tony. Manda um abraço para todos os vendedores também que estão nos acompanhando em todas as redes jornais, um forte abraço. Olha, dizer aqui, Gorete, para você que quer revender ou para você que quer comprar, vamos aí, eu vou soltar agora, a produção vai soltar o VT com a premiação da próxima semana. Vai lá, produção. Nosso encontro está marcado. Domingo, dia 20 de fevereiro, às 10 da manhã, em mais um sorteio do Mais Sorte PB. Garanta agora mesmo, com R$5, o seu bilhete para concorrer a todas as nossas premiações. Uma bicicleta Caloi no primeiro prêmio. Uma Smart TV 24 polegadas no segundo. Um smartphone no terceiro. E uma Moto Pop 110i mais R$1.000 em combustível no quarto prêmio. E mais 25 rodadas de R$100 e uma super rodada de R$500. E todos os prêmios dupla chance. Mais Sorte PB, esse é do sertão. Esse é do sertão, eita coração, a galera do sertão. Tá bem, viu, festa, né? Duas show, loiras aqui, você tá no meio. Olha, gente, agora aqui, a gente vamos para o quarto prêmio, uma moto. O mais desejado, meu sertão. 110, Andy. É isso aí. Quarto prêmio quarto agora, hein? Prêmio. Atenção, meu sertão. Quem atenção, será que vai levar Tony Raniel esse prêmio? Quem será? Quem você será? Que tá em casa nos acompanhando através aí das nossas redes sociais, das nossas cadeias, fique ligado porque agora vem o quarto prêmio. As meninas vão colocar as bolas eu agora. Eu venho pra cá. Eu vou pra cá também, conjuntamente com o Raniel, e as meninas vão colocar as bolinhas do expositor para o Globo, porque vai começar o quarto sorteio de hoje. Daqui a pouquinho a gente solta aí o VT daqui a pouquinho, né? Porque tem alô, galera, pra galera aí. Manda um alô pra turma aí que tá nos assistindo, nos ouvindo. Exatamente, os nossos regionais. Alô, regionais! Regional Souza, Linhares Júnior, Regional Pombal, Manassés, Regional São Mamede, Neguinho do Peixe, Regional Patos, alô Ivânio, Regional Igaraci, alô Zé Gregório, Regional Itaporanga, alô Berg, Regional Conceição, alô Chicão! Forte abraço pra todos vocês! É com você, Tony! Bolinha já no Globo, minha amiga Amanda já tá fechando ali. Eu peço a produção pra soltar o VT com o quarto sorteio de hoje na tela, produção. No nosso quarto sorteio de hoje, você pode terminar o domingo com uma Bi 110i. Quarto prêmio, uma moto Bi 110i. Eu vou chamar ela, Raniele. Tá aí chamando o quarto prêmio pra vocês. Vai lá, Raniele. É isso mesmo, é a premiação mais esperada de hoje. Simbora, meninas. Simbora agora para a premiação mais esperada. É o quarto prêmio de hoje, um Ambi 110i. Bolinhas, bolinhas, vamos lá. Saiu a primeira bolinha de hoje. É o número 23. Marca aí o número 23 no seu bilhete. Marcou o 23? Agora você vai marcar também o 17. Marca o 17 no seu bilhete. Vem mais. Agora você vai marcar o número 10. Marca o número 10 no seu bilhete. Saiu o número 10. Agora você também vai marcar o número 23. 26. Saiu o 26 que você queria, marca aí no seu bilhete. Chama, chama que vem. Agora você vai marcar o número 21. Marcou o 21 no seu bilhete. É isso mesmo. Agora vai marcar também o 49. Marca o 49 no seu bilhete. Era o 49 que você queria, então marca aí. Agora você vai marcar também o 33. Marca o 33 no seu bilhete. É o quarto prêmio. É o quarto prêmio mais esperado. Agora você vai marcar o número 40. Marca o número 40 no seu bilhete. Chama, chama que vem. Você também vai marcar o número 6. Marcou o número 6? Marca agora no seu bilhete o número 6. Chama, chama que vem. Agora você vai marcar também o 41. Marcou o 41 no seu bilhete? É isso mesmo, é o quarto prêmio. Vem mais, agora você vai marcar o número 14. Marcou o número 14? Era o 14 que você queria? Então marca aí no seu bilhete. Chama, chama que vem. Agora vai marcar o número 22. Saiu o número 22? Marca aí no seu bilhete. É o quarto prêmio, é um Ambi 110i. Marca agora o número 11. Marcou o número 11? Era o número 11 que você estava esperando. Então marca aí. Vai marcar também o número 15. Marca o número 15 no seu bilhete. É o Mais Sorte PB. Marcou o número 15? Vem mais, vem mais. Chama, chama. Agora vai marcar o número 5.
Marcou o número 5 no seu bilhete. Tá aí o número 5 que você queria. Marca agora também. Marca o 45. Marcou o 45 no seu bilhete. Chama, chama que vem. Vem mais, vem mais. Agora o número 12. Marcou o número 12 no seu bilhete. Saiu agora o número 12. Marca aí no seu bilhete. Vai marcar também o número 36. Marcou o número 36. Marque agora aí no seu bilhete. O número 36 é o quarto prêmio. É o Mais Sorte PB. Vai marcar também o número 29. Marca aí o número 29 no seu bilhete. Vai marcar também. Vai marcar também o número 3. Aí o número 3 que você queria. Marca no seu bilhete. Chama, chama que vem. É o quarto prêmio. Total de bolas sorteadas, 20. Que maravilha! Agora você vai marcar o número 1. Marca o número 1 no seu bilhete. É o Mais Sorte PB. É o quarto prêmio pra você. Vai marcar também o 59. Marcou o 59 no seu bilhete? Marca aí o 59 que você queria. Chama, chama que vem. Agora vem o número 4. Saiu o número 4? Marque agora no seu bilhete. É o Mais Sorte PB. Quarto prêmio. Uma bis pra você, hein? Vem mais. Agora o número 31. Saiu o número 31? Marque aí no seu bilhete. Agora você vai marcar também o número 50. Saiu o número 50? Marque agora aí no seu bilhete. É o Mais Sorte PB. Esse é do sertão. Chama, chama que vem. Agora vai marcar o 48. Saiu o 48? Marque aí no seu bilhete. Vem mais, vem mais. Agora você vai marcar também o 28. Saiu o 28 que você queria? Marca aí no seu bilhete. É o Mais Sorte PB. É do sertão. Vem mais. Agora você vai marcar também o número 13. Saiu a bolinha de número 13? Marca aí no seu bilhete. Vai marcar também o número 7. Marcou o número 7? Tá aí o número 7 que você queria. Marque aí no seu bilhete também. Marque agora o 47. Saiu a bolinha de número 47, Gorete. Total de bolas sorteadas, 30. Que maravilha, vem mais, chama, chama que vem. Agora vai marcar o número 52. Saiu a bolinha de número 52? Marque aí no seu bilhete, é o quarto prêmio, é um Abi 110. É o mais esperado. Vem agora o número 2. Saiu o número 2? Marca aí no seu bilhete. Chama, chama que vem. É o Mais Sorte PB, se é do sertão. Vai marcar também o número 37. Marcou o 37 no seu bilhete? Tá aí o 37 que você queria. Vai, vem mais. Agora você vai marcar também o 42. Saiu a bolinha de número 42? Marque aí no seu bilhete. É o quarto prêmio, é o Mais Sorte PB. Esse é do sertão. Vai marcar também o número 8. Saiu o número 8, marque aí no seu bilhete, chama, chama que vem. Agora você vai marcar o número 53. Saiu a bolinha de número 53, marque aí no seu bilhete. Vem mais, vem mais. Agora você vai marcar o número 9. Saiu o número 9 que você queria? Então marca aí no seu bilhete, é o Mais Sorte PB, se é do sertão. Marque também o número 60. Saiu o 60 que você queria? Então marca aí, é o quarto prêmio, um Abi 110. Vem mais, chama, chama. Agora vai marcar a bolinha de número 54. Saiu o 54? Marque aí no seu bilhete. É isso mesmo, é o Mais Sorte PB. Esse é do sertão, Gorete. Saiu o ganhador! Opa! Olha aí que maravilha! Regional Cajazeiras! Alô, Cajazeiras, tá na tela aí, ó. Parabéns o Miguel. O Miguel Antônio, é isso? Cajazeiras. Alô, Miguel, parabéns. Regional Cajazeiras, tá na tela. É festa, Cajazeiras! Olha que maravilha! Mais Sorte, bebês, é do sertão. E nesse clima de festa, eu vou pedir pra produção rodar aí o VT da premiação do domingo, do próximo domingo. Nosso encontro está marcado. Domingo, dia 20 de fevereiro, às 10 da manhã, em mais um sorteio do Mais Sorte PB. Garanta agora mesmo, com R$5, o seu bilhete para concorrer a todas as nossas premiações. Uma bicicleta Caloi no primeiro prêmio. Uma Smart TV 24 polegadas no segundo. Um smartphone no terceiro. E uma Moto Pop 110 e mais R$1.000 em combustível no quarto prêmio. E mais 25 rodadas de R$100 e uma super rodada de R$500. E todos os prêmios dupla chance. Mais Sorte PB, esse é do sertão. Muito bem, que maravilha. Olha, agora, Tony, vamos chamar o VT dos ganhadores da rodada da sorte do domingo passado. Estou curiosa para conhecer. Na tela, produção!
Francisco A. Sobrinho Souza, PB, bilhete 001001. Luana Emanuele Silva, Santa Luzia, PB, bilhete 018128. José Alves Igaraci, PB, bilhete 009122. Francisca de Farias, Pombal, PB, bilhete 011103. Antônio Bernardo Augustinho, Patos, PB, bilhete 012332. Francisco Roberto Coremas, PB, bilhete 006486. Jaqueline Alexandre, Barro, PB, bilhete 017750. Joseleide Amorim dos Santos, Santa Luzia, PB, bilhete 018305. Amanda de Souza, Cajazeiras, PB, bilhete 016203. Antônio de Souza, Lavras, PB, bilhete 005621. Erlinda Juliene Lopes, São José de Caiana, PB, bilhete 007178. Osmar Braz da Silva, Boa Ventura, PB, bilhete 009429. Francisca Lacerda Souza, PB, bilhete 001730. Vita Taxista, São Mamed, PB, bilhete 016122. Damiana Maria de Souza, Poço Dantas, PB, bilhete 007783. Bernardina Helena, Coremas, PB, bilhete 011339. Francisco de Assis Reis e Palmirim, Ceará, bilhete 008414. Nilton Araújo, Serra Negra, PB, bilhete 014831. Gilson Mamed, Cajazeiras, PB, bilhete 016434. Antônio Alves, Conceição, PB, bilhete 002426. Tá aí os ganhadores das rodadas da sorte da semana passada, você conferiu. Agora vamos conferir, né, a entrega do quarto prêmio da semana passada. A galera fez aquela festa. Solta aí, produção. Alô, meu sertão! Chegou a vez do quarto prêmio mais esperado. Um ano de colégio particular, pago pelo Mais Sorte, ou 10 mil reais na sua conta Pix. E foram dois ganhadores aqui para a cidade de Corema. E os ganhadores estão aqui, a Gerlânia e também o Francisco Júnior. Vem cá, Gerlânia, tá feliz da vida? Tô muito feliz. Chegou no momento certo. Chegou. Maravilha. E agora ele, o Francisco Júnior, chegou em boa hora. Chegou na meia hora, é no dia do meu aniversário, que eu tô completando ano novo. Que maravilha, que presente, hein? É casa feia. Então já sabe o que vai fazer, né? Já sei, tudo total. Pois é, pô, é o Mais Sorte PB e o vendedor Pé Quente Regional é o Zé Gregório. Vem cá, Zé Gregório. Chama um pouco pra contar de você. Pois é, né? Aqui em Coremas, graças a Deus, com sempre a clientela chegando agora com a chave do prêmio, que a gente tá tendo toda semana, dois. E eu digo a você que tá assistindo agora, nesse exato momento, que compra. Esse, além de ser do sertão, o prêmio é de verdade. São cinco semanas e eu já premi oito pessoas. Oito. Então tá aqui mais uma prova. Gente, Irlândia e meu amigo Francisco Júnior. E eu vou dizer a verdade, uma da história que aconteceu com um dos nossos ganhadores. Meu amigo Matheus, que é o esposo da nossa amiga Gerlândia, ligou pra mim do sítio e fez um via Pix. A carta ficou comigo e tá aí a comprovação. Domingo, 11h30, eu liguei pra ele, ele não acreditou. Ganhou. Tá aí a prova. Compre e ganhe. Esse é do sertão, é Mais Sorte pra você. Que maravilha! Comprou aí pelo WhatsApp. É o Mais Sorte, PB. Esse é do sertão. Aí, galera, que festa, né, galera? Tá a galera gostando. E faz a festa nas entregas aí, nas cidades. É agora com você, Gorete. Chama a Ranieri, vem pra cá, Ranieri. Agora vamos também chamar as 25 rodadas da sorte. É valendo 100 reais. Vamos aqui pra frente. Vamos lá? Na tela, produção. Valendo aí as 25 rodadas. Giro da sorte. Vamos lá. Primeiro giro da sorte. Vem. Primeiro giro da sorte. 010277. Alô, Bonito de Santa Fé. Regional Bonito de Santa Fé. Vamos lá. Vamos lá. O segundo giro da sorte para você. Saindo o segundo giro da sorte de número 008346. Regional Monte Oreb. Muito bem. Terceiro giro da sorte. Vem. Chama. Terceiro giro da sorte. Terceiro giro da sorte. 008869. Regional
o Bom Jesus. E agora o quarto giro da sorte. Saindo o quarto giro da sorte pra você. Vamos lá. De número 009080 regional, Cachoeira dos Índios. Quinto giro da sorte. Quinto giro da sorte, valendo 100 reais. Quinto giro da sorte, 007007, regional Uiraúna. E vamos agora para o sexto giro da sorte. Saindo o sexto giro da sorte, de número 006570, regional Uiraúna. Sétimo giro da sorte, vem! Sétimo giro da sorte, 009370, regional Cajazeira. E vamos para o oitavo giro da sorte. Saindo agora o oitavo giro da sorte para você, com números 010532, regional Cajazeira. Nono giro da sorte, vem! Nono giro da sorte, 010703, regional Cajazeira. Agora o décimo giro da sorte. Saindo o décimo giro da sorte para você, com números 013823, regional Cajazeira. Décimo primeiro giro da sorte, vem! São 25, hein? Vamos lá, 005770, regional Souza. Vamos lá para o 12º giro da sorte para você. 12º giro da sorte, com números 055084, regional Souza. 13º giro da sorte. 13º giro da sorte, vem, 004296, regional Pombá. Vem mais, agora o 14º giro da sorte. Saindo o 14º giro da sorte pra você, com números 004559, regional Pombal. Muito bem, vamos lá. O 15º giro da sorte. 15º giro da sorte. Vamos lá. 15º giro da sorte. 008021. Alô, São Maued! E vamos agora para o 16º giro da sorte para você. Saindo agora o 16º giro da sorte, com números 003222, regional Patos. Vamos lá, 17º. Vamos lá, deixa aparecer na telinha. Regional Patos, ok. Agora vamos para o 17º giro da sorte. Na tela. 17º giro da sorte. Valendo 100 reais. 002721. Regional Patos. Olha agora, aí que maravilha. Vamos agora para o 18º giro da sorte. Saindo 18º giro da sorte para você. 003426, regional Patos. 19º giro da sorte. 19º giro da sorte, vem, chama, valendo 100 reais. Vamos lá, 002478, regional Iguaraci. E agora o 20º giro da sorte, simbora, simbora. O 20º giro da sorte, com número 002247, regional Igaraci. Vamos lá, vem o próximo, são 25, né? 25, vamos lá, 21º, vem, giro da sorte, 014168, regional Iguaraci. Simbora agora para o 22º giro da sorte para você na tela. 22º giro da sorte, com número 000571, regional Conceição. Na tela, muito bem, vai aparecer na tela agora. Vamos lá, produção. Tá na telinha. 23º giro da sorte, vem. 23º giro da sorte, valendo 100 reais. Olha aí, 001581, regional Itaporanga. Agora o 24º giro da sorte pra você. 24º giro da sorte, saindo com números, vamos lá, 001627, regional Itaporanga. Vou dar uma paradinha agora, que é o último, né? São 25 rodadas. Lembrando, produção, que daqui a pouquinho vai vir mais super rodada extra de 500 reais, ok? É daqui a pouquinho. Vamos lá. 20º. Vem, vem. 25º giro da sorte. 008097. Regional São Mamede. Olha
aí, que maravilha! Agora é o que, Tony? Eita, coisa boa! Foram aí 25 rodadas da sorte, cada uma valendo 100 reais. E agora, pra você que nos acompanha através das nossas redes sociais, também na enorme cadeia de rádio, vem agora pra você a super rodada extra, valendo 500 reais, meu povo! Vamos lá, vou chamar aqui, juntamente com o pessoal do TI, pra você que tá em casa nos acompanhando. Agora fica atento, porque vai aí a super rodada extra, valendo 500 reais. Solta aí na tela, produção. Vamos lá, rodada extra pra você, valendo 500 reais. Tá aí na tela, vamos agora com aí 007700 007700. Regional São Mamede. Levou 500 reais. Olha aí que maravilha. O ganhador foi Francisco das Chagas, né, lá em São Mamede, no Pau D'Arco, né? Deve ser o bairro Pau D'Arco. O endereço tá aí. E abraçar a vendedora, a revendedora aí, Damiana, né? Que tá realmente, né, fazendo a festa com a galera de São Mamede. Agora eu vou chamar as meninas. Minha amiga Amanda, a Delma, Ranieri também, Gorete, nosso auditor de hoje, Rodrigo Leite, toda a galera para estar aqui, para a gente finalizar, já agradecendo, né, a todos, né, nessa semana, show de bola, né, nesse super sorteio, né, do Mais Sorte Bebê. Vamos alinhar aqui, enquadrar bem bacaninha para pegar todo mundo, né? Hoje tá apertadinho. Show de bola, tá aí todo mundo, toda a equipe aqui, né, de frente, a galera do Mais Sorte Bebê. Agradecer você, Gorete, as meninas, Rodrigo Leite, a você que nos acompanhou até agora, toda a cadeia de rádio e também nossas redes sociais. É isso, Gorete e Rani? É isso mesmo. Você também pode acompanhar todos os nossos sorteios nas plataformas digitais, no Facebook do Mais Sorte PB, também no Instagram Mais Sorte PB Oficial e também no YouTube, Gorete. Mas antes de finalizar nossa programação, chama o VT da próxima semana, produção! Nosso encontro está marcado. Domingo, dia 20 de fevereiro, às 10 da manhã, em mais um sorteio do Mais Sorte PB. Garanta agora mesmo, com R$5, o seu bilhete para concorrer a todas as nossas premiações. Uma bicicleta Caloi no primeiro prêmio. Uma Smart TV 24 polegadas no segundo. Um smartphone no terceiro. E uma Moto Pop 110 e mais R$1.000 em combustível no quarto prêmio. E mais 25 rodadas de R$100 e uma super rodada de R$500. E todos os prêmios dupla chance. Mais Sorte PB, esse é do Sertão. Muito bem, obrigados a todos vocês que estavam aí nos acompanhando, a produção, meninas, Mais Sorte PB, esse é do Sertão. Até domingo, tchau, tchau. Se Deus quiser. Tchau, tchau. Nesse momento já estamos aqui com o presidente da Câmara Municipal de Cajazeiras, Heriberto Maciel. Heriberto, a importância, né, a Câmara Municipal trazendo aqui essa capacitação, né, no dia de hoje, né, e finalizando com uma palestra, a gente vê aqui de grande relevância, a importância para os vereadores.